era um prazer. Boa noite, pessoal. Iniciando aqui a entrevista coletiva do técnico Fábio Carilli. Primeira pergunta do Bruno Faria, da Rádio CBN. Tudo bem, Carilli? Boa noite. Eu queria que você fizesse uma análise desse confronto de hoje e também nos dissesse se você viu já no vestiário os pênaltis que o Santos sofreu e se a arbitragem de alguma forma teve interferência na virada e, consequentemente, vitória do Atlético contra o Santos. Obrigado. Ô Bruno, boa noite. Ainda não vi, né? Fiquei ali com os atletas ali. A gente tem que assimilar esse golpe o quanto antes. Domingo já tem outra decisão. De qualquer forma, a bola aérea é algo que incomoda o Santos já há muito tempo e hoje voltou a incomodar, né? Voltamos a falhar ali, né? Tinha se comportado muito bem contra o São Paulo e contra o Grêmio e hoje foi falha. A gente sabia das dificuldades do jogo. É, mas a gente tem que assimilar o golpe quanto antes, que domingo já tem outra decisão. Pergunta agora do Lucas Musetti, da Gazeta Esportiva. Professor, boa noite. Independentemente se a arbitragem errou ou não, foram muitas checagens, né? Pelo menos quatro pênaltis. Eu queria que você comentasse o efeito que isso causa no elenco, porque me pareceu que o Santos estava pendente das decisões do árbitro, que foram uma na sequência da outra, e quando viu já estava três para o Atlético. Qual que foi o efeito psicológico de tanta decisão no VAR e de pouca importância para decisões do árbitro em campo? Obrigado. Bruno, Lucas, boa noite. Independente, a gente sabe que o VAR hoje faz parte das competições, não tem como fugir disso. Independente disso, a nossa concentração ela tem que ser maior, né? Um jogo onde a gente se comportou muito bem na questão defensiva, onde a gente achou um gol, né, e toma o primeiro gol logo na sequência, uma bola que nós sabíamos, que era de frente, deixamos antecipar, depois na sequência. Logo sai uma falta, 1-1, e cabeceio na nossa área outra vez. Então, independente das paradas ou não, na hora que o jogo volta, a concentração tem que ser total, né? Não pode ser uma desculpa, não. É a questão de desconcentrar por conta da parada do VAR, que isso aí faz parte do futebol, cada vez mais vai fazer parte do futebol, e a gente tem que estar mais atento para que a gente não tome esses gols aí, para a gente ir escapando ali de baixo ali. Pergunta do Bruno Gilfrida, do Globoesporte.com. Boa noite, Carilli. Não sei se você concorda, mas acho que talvez o primeiro tempo do Santos, e principalmente até o Santos fazer o gol, talvez tenha sido ali os melhores 45 minutos sobre o seu comando. Não sei se essa é a sua análise também, mas eu queria saber se a estratégia ali deu certo, se era a estratégia do Santos se defender. E além de se defender, o Santos teve a bola em diversos momentos no primeiro tempo, né? Não ficou só se defendendo. Se você gostaria que o jogo todo o Santos tivesse tido esse controle e não tivesse sido tão encurralado pelo Atlético como foi no segundo tempo. Ô Bruno, ainda acho que o melhor momento do Santos no meu comando foi o primeiro tempo contra o Juventude lá, tá? Ainda acho que foi esse jogo. O restante a gente teve um equilíbrio, mas o primeiro tempo lá foi muito superior. Aconteceu tudo que a gente imaginava. Agredimos o adversário, jogamos no campo de Juventude, criamos oportunidade. No final do primeiro tempo a gente tomou um gol de bola parada. A gente sabia da dificuldade. Quando a gente faz um gol, é natural que o adversário se atira mais, né? E me chateia mais assim, se acontece o gol do adversário, que aconteça isso por méritos dele, né? Não por erros nossos, né? Então teve a situação da bola parada, que é algo que eu já falei no início, que incomoda já o Santos há muito tempo, está nos incomodando sim, a gente tem que ter uma atenção maior. Nos comportamos muito bem contra o São Paulo nessa questão, contra o Grêmio também, que era um time forte nessa bola, né? E hoje a gente voltou a falhar. Então, a gente tem que trabalhar porque o futebol, a maioria das vezes, está sendo decidido nos detalhes, né? E a gente tem que estar mais concentrado, estar mais atento nos detalhes de uma partida. Pergunta agora do Gustavo Soler, da Rádio Bandeirantes.
Carilli, boa noite. Como você destacou na primeira pergunta, né, que quando acabou o jogo você conversou já com os jogadores, já tem que começar a pensar no esporte, e é um jogo onde o Santos terá um adversário direto na parte de baixo da tabela. O que, que o Santos não pode repetir contra o esporte, que vem repetindo nas últimas partidas, tirando, né, o jogo do Grêmio, onde vocês conquistaram a vitória, mas nos últimos jogos que o Santos não conseguiu resultado positivo. Então, diante de um confronto direto, o que, que o Santos não pode fazer para conseguir uma vitória fora de casa? Por favor. Gustavo, né? Gustavo, boa noite. A gente tem que estar mais atento, né? Saber que todos os jogos a concentração tem que estar lá em cima, ainda mais se tratando de um jogo decisivo. Estamos ali perto na tabela, a gente tem que pensar em subir. Para subir, a gente tem que estar mais atento nos detalhes. Então é isso que eu vou pedir. Não posso reclamar nada de vontade, de entrega dos jogadores, desde o início, correndo, lutando. Mas a gente tem que ficar mais atento às questões de concentração, de atenção, daquilo que a gente passa, das bolas. Temos que jogar um pouco mais, sim, né? Tem hora que a gente está desfazendo da bola, eu quero ter um controle melhor do jogo, é isso que eu tenho trabalhado. Em certos momentos a gente consegue isso, em certos momentos a gente se desfaz da bola muito rápido, e aí a bola fica muito com o adversário, né? Mas temos que assimilar o golpe, que nem foi a sua pergunta do início, o quanto antes. Temos que ficar triste, sim, né? Temos que ter esse sentimento de tristeza nesse momento, mas assimilar esse golpe o quanto antes, para que a gente amanhã já de cabeça erguida, a preparação, porque domingo temos outra decisão, e é assim que a gente vai levar até o final do campeonato. Pergunta agora do Bruno Lima, do jornal A Tribuna. Boa noite, Carilli. Depois da vitória contra o Grêmio, você comentou que aquela vitória era importante porque daria ali uma tranquilidade para a sequência do campeonato, principalmente para essa sequência de dois jogos fora de casa. Eu quero saber se essa derrota hoje para o Atlético, líder do campeonato, por 3-1, traz algum tipo de... devolve, na verdade, aquela pressão que vinha antes do jogo contra o Grêmio, antes da vitória contra o Grêmio. Bruno. Ô Bruno, boa noite. Não vai trazer. Imagina se a gente não ganha do Grêmio, como foi, como esses lutaram. Se a gente tivesse com um jogo complicado aqui, provavelmente nós estaremos, se não ganha, se empata na zona de rebaixamento. Imagina como a pressão seria maior. A vitória foi contra o Grêmio, foi maravilhosa. A gente tem que saborear assim, tem que estar orgulhoso do que aconteceu naquele jogo. O astral que aconteceu no estádio, né, esse astral aconteceu também, que nós fizemos por merecer, e não vai, cara. O resultado de hoje, pode ter certeza que foi muito mais forte que aconteceu contra o Grêmio do que o resultado de hoje, para que a gente busque aí a nossa sequência aí e somando os nossos pontos. Pergunta agora do Felipe Camargo, do De Olho no Peixe. Carilli, está muito claro nessa sua resposta, né, em relação a não voltar àquela pressão que existia, que era evidente, que era enorme por 11 jogos sem vitórias. Mas o jogo, como você mesmo já, até na sua chegada, você citou que todos os jogos eram decisões. Mas o esporte, diferentemente do Atlético hoje, é um rival direto, né? Como é que você está imaginando trabalhar a cabeça dos jogadores para a questão de decisão psicológica mesmo, né? De que o termo obrigação, talvez, internamente, não sei se é bacana de ser usado, mas para o torcedor, para a imprensa, eu acredito que até para muitos de vocês aí dentro do clube, o Santos precisa vencer o Sport por ser um adversário direto. Mas como lidar com essa situação sem pressionar mais os jogadores, sabendo que é um jogo fora de casa e diante de um adversário direto para se afastar mais da zona do rebaixamento? Carilli, boa noite. Felipe, a gente já começou esse trabalho. Essa foi minha conversa com eles ali agora. Não me preocupei em ver vídeo nem lances do jogo nosso, de estar próximo deles ali, né, de já começar a chamar a atenção das questões que pode resolver uma partida, que é a questão da bola parada ali, onde eu já chamei a atenção, né? E já começamos a assimilar o golpe, amanhã é outro dia, todos de cabeça erguida, com trabalho, passando toda a confiança para que eles dentro de campo façam o melhor. E assim, eu nem preciso ficar falando para os atletas, que eu trabalho, que eu sei que é um grupo inteligente, profissionais que querem muito sair dessa situação quanto antes, eles já sabem o peso da partida, que será lá do pingo.
Então, eu não tenho que ficar falando porque eu trabalho com um grupo inteligente. E já comecei, né? Com palavras diretas, com frases curtas, né? Assimilar um golpe logo, amanhã, outro dia, cabeça erguida, cheio de saúde aqui para trabalhar e fazer o nosso melhor lá em Recife, né? E buscar o que a gente quer, né? Com o esforço de todos, com a qualidade técnica de todos, que nesse momento também é muito importante, e com as atenções que a gente tem que ter todos os jogos. Penúltima pergunta do Ademir Quintino, da Rádio Energia 97. Boa noite, Fábio. Gostaria de falar sobre os três zagueiros. Você já disse, aí te correu um pouco na entrevista, mas eu gostaria de estreitar um pouco dessa tua resposta. O Santos voltou a sofrer 3 gols novamente numa partida sob teu comando, já tinha sofrido lá contra o Juventude, e é o 19º time em pior aproveitamento fora de casa. Conquistou 8 pontos em 39 disputados. Sem pontuar fora de casa, a matemática não fecha para se livrar do rebaixamento. Você pensa em mudar para o próximo jogo com um adversário direto, que é o Sport? Ou esse esquema de 3 zagueiros deve ser mantido, mesmo com os 3 gols sofridos hoje? Mas a gente acaba vendo, né, que os 3 gols não foi por questão de posicionamento, né? E se eu começar a olhar para trás, aí a gente está ferrado, a gente tem que olhar daqui para frente. Né? Então faltam agora 13 jogos, é isso que eu tenho que olhar. Se eu começar a olhar e levar para o meu grupo o que o Santos fez até agora, acho que é uma situação muito ruim, que não vai nos levar a nada. A gente tem que olhar daqui para frente, melhorar com os erros, melhorar os nossos erros, melhorar aquilo que a gente tem feito de bom, né, para que a gente saia disso. Então, não posso olhar para trás e olhar os 3 jogos que eu tenho para frente. Última pergunta do Caio Caju, do portal Meu Peixão. Boa noite, Carilli, tudo bem? Professor, eu queria falar, então, você acabou de responder sobre olhar daqui para frente. O que, que uma partida como essa contra o Atlético Mineiro, líder do campeonato, embalado há 17 jogos, que estava, né, até o jogo contra o Santos sem perder, traz de bom para o Santos, vendo que, por exemplo, no primeiro tempo foi de igual para igual, até o segundo tempo também, até tomar o primeiro gol e depois, no embalo da torcida do Galo, conseguir fazer os outros 2 gols. O que, que leva de positivo? Isso dá uma confiança mais para o grupo, mesmo em meio à derrota? Porque, quer não, nos últimos jogos, o Santos jogou com equipes na sua faixa de tabela de classificação. Contra um líder, jogar de igual para igual traz um ânimo maior, traz uma confiança maior para o elenco. O que, que você extrai de positivo mesmo em meio a essa derrota, Carilli? Obrigado. Desculpa. Caiu. Ô, Caio, boa noite. Tem muitas coisas positivas, é claro que numa derrota a gente fica muito chateado e muitas pessoas acabam olhando só as coisas ruins, né? A gente tem que sim corrigir aquilo que não foi legal e sim enaltecer aquilo que foi bom. Então, jogar contra o líder, onde finalizou 10 vezes no nosso gol, sendo que das 10 vezes no que passaram para mim, 2 foi de pênalti, então de jogo rolado foram 8 finalizações. Então a gente conseguiu bloquear um time que tem volume, um time que tá mais tempo junto, tá com uma ideia de jogo já bem definida, né? E que tá assim, não tá liderando por acaso. Então amanhã já treinar aqui pela manhã, principalmente quem não jogou, já passando os detalhes da partida, trazendo aquilo que foi legal, aquilo que a gente tem que melhorar o quanto antes, que a gente não tem muito tempo, né? Pra gente fazer um jogo lá em Recife, equilibrado, chegando, incomodando e marcando forte, porque passa a ser mais do que decisivo outra vez, que nem foi contra o jogo contra o Grêmio. Fim da entrevista coletiva. Muito obrigado, professor. Muito obrigado aos amigos. Uma boa noite a todos.